Bom, a minha relação com Cristo vem desde criança. E eu sempre tive alguém que me acompanhava internamente. Então, desde muito nova, eu sempre sempre tive o hábito de fazer confissão. Conversava. Eu ia, deitava e conversava, revia tudo o que passava durante o dia. E aquilo ia me transformando, me acalmando. E eu tenho certeza que esse trabalho era com Cristo. Bom, eu entrei na Rede Luz em junho de 2012. Fui para Figueira, conheci o Centro Mariano. Foi a primeira aparição de Maria que participei. Primeiro contato com essa energia mariana. E em julho de 2012, minha irmã comprou esse espaço, que é o sítio. E para ela ter como um espaço para a gente poder plantar, entrar em contato com essa natureza, né, com a permacultura. E em 2012, Maria fez uma aparição aqui, primeiro em Camboriú. Depois ela pediu que no dia seguinte o grupo se reunisse num jardim de um colaborador. E aí ofertamos esse espaço e naquela noite do ano de 2012, Maria instituiu esse ponto luz. E desde essa data a gente vem fazendo esse trabalho de oração, de serviço com os reinos. Naquela noite, Maria pediu que fosse feita uma gruta para poder colocar uma imagem da Nossa Senhora das Graças. Ela pediu uma imagem pequena, de 72 centímetros. E aí os grupos do litoral começaram a se mobilizar, vários irmãos vinham. A gente fazia um mutirão quinzenal. E foram 8 meses que a gente levou para fazer essa construção. Dava para perceber que era uma construção interna de cada um, com esse pedido de Maria. E no final desse período, daí a gente fez uma cerimônia, uma oração e ancorou a imagem de Nossa Senhora. E eu acho que toda essa base, né, toda essa oferta do grupo, essa união, foi construindo todo esse trabalho para que se chegasse nesse dia de hoje, esse novo pedido de Maria. Apesar de a gente sempre ter presente Deus, né, desde criança, como uma referência, teve um momento realmente assim que houve essa mudança, dessa entrega maior, de abandonar a vida comum e entrar para essa vida que nos pede a hierarquia, vamos dizer assim, de se doar mesmo para a humanidade, para os reinos, pela obra. E isso foi acontecendo na medida que eu fui entrando dentro da Rede Luz. Para mim, a Rede Luz é um farol mesmo. Então, essa entrega foi sendo passo a passo. Né? Cada dia eu entregava um pouco mais. E, sem dúvida, com o trabalho das coordenações que eu fui assumindo e com as tarefas, eu fui me direcionando mais realmente para a obra e deixando que Maria cuidasse mais da família, dos filhos. Então, teve todos esses impulsos que eu acredito, através das maratonas, das aparições, que fez com que eu realmente me entregasse para esse trabalho de uma forma mais completa. Tem uma família envolvida, né? Somos eu, minha mãe, meu irmão, minha irmã. E tem, parece, algo, um impulso mesmo e um compromisso que a gente tem, creio eu, com Deus, de manifestar essa relação com o reino. Então, a gente iniciou antes de todo esse trabalho do Ponto Luz, através da permacultura, de criar um espaço que os animais pudessem transitar sem serem agredidos. A gente não colhe as coisas que nascem aqui. Esse impulso que a gente recebeu, né, é algo que está aqui dentro, vamos dizer assim, e eu acho que acabou se manifestando e pondo em prática com a obra. São 6 anos
Eu já estou na tarefa para 7. E botando essa confiança em Deus, né, de que tudo está certo, de que Ele vai encaminhar as coisas, eu acho que eu fui cada vez mais adentrando. Com Cristo, com Maria, com São José, eu fui construindo essa estrutura, essa fortaleza que eu sinto que hoje eu tenho, que me dá segurança, que me dá confiança de fazer as coisas, de entregar cada dia um pouquinho. E eu acho que isso a gente faz através do amor, né? De amar ao Pai, de querer bem para a família. Porque o que também nos leva a fazer o trabalho? A gente tem família, tem filhos, tem a vida comum e tem que conciliar as duas coisas. O que concilia as nossas duas partes, vamos dizer, a vida familiar, a vida comum e a vida na obra, é a confiança. Confiança em Maria, de que ela vai fazer, de que ela vai cuidar da família, que ela vai encaminhar as coisas, e realmente isso acontece, né? Então, a base de tudo é essa confiança. E essa entrega mesmo, de não ter medo, de mesmo ter medo, conseguir fazer essa entrega, e o que faz isso acontecer é a obediência. Então, assim, o que eu faço, né, vamos dizer, para minha vida poder seguir adiante como tem que ser? Eu digo sim. Eu não penso se vai ser ruim, como é que vai ser. Eu simplesmente digo sim, porque eu sei que depois as coisas vão se encaminhar. Maria vai encaminhar de jeito que melhor for para a situação, e eu vou conseguir fazer aquilo que foi pedido. E aí, quando veio o pedido de adoradores, eu senti muito forte esse chamado de estar com Ele, né, de prestar um serviço para Ele. Foi muito difícil também, porque era algo muito novo, que a gente nunca sabe o que vai ser pedido, e aí vem esses receios. Mas é esse aprofundamento que eu fiz com Ele. E eu acho que isso é o que nos também aproxima de Deus e torna toda a vida mais fácil. É essa abertura que a gente tem com Ele, de colocar todas as nossas dificuldades, de comentar tudo que passa no nosso interno, de fazer essa revisão. Porque quando a gente faz, se abre para Cristo, né, como a gente faz esses processos na maratona, que são muito fortes e muito especiais, a gente abre o coração e deixa transparecer as verdades internas. E a gente vai se olhando internamente. E é esse processo, então, essa que passa pelo coração mesmo. É como se tu voltasse para dentro de ti, e nesse processo tu se redescobrisse, tu descobrisse o que tu precisa fazer, né? E tu vai te alimentando, vai te fortalecendo aí. El silencio de mi corazón representa el silencio de Dios, que contempla todo el universo y especialmente este planeta, el cual Él creó con tanto amor a través de los arcángeles y de los ángeles, como de los grandes devas.
que hoy son desterrados por la humanidad a través de sus acciones y de una gran ignorancia que corroe a los reinos de la naturaleza. Pero a pesar de que sucedan todas estas situaciones, los propios reinos de la naturaleza no se dejan de expresar y de demostrar lo que en verdad ellos son. Cuando toda la humanidad valore a los reinos de la naturaleza, podrán encontrar en ellos la regeneración de la vida y la cura de muchas enfermedades. Pero aún el hombre de superficie no comprendió la creación, ni tampoco el sistema de vida universal. De lo contrario, los efectos serían otros, y las oportunidades serían otras para las almas. Bom, com esse novo pedido de Maria, né, do ponto luz se transformar no centro mariano, santuário da criação, que é algo ainda que nós estamos absorvendo a ideia, mas assim, eu sinto que está tudo tão certo que eu, hoje em dia eu já quase não tenho mais receio das coisas. Então tem que deixar esse espaço vazio para a hierarquia poder trabalhar, para Maria, Cristo, São José, trazer essas novas tarefas. Então, estou muito feliz, muito aberta e muito confiante de que tudo vai acontecer como tem que ser. Então, quando a gente assume um trabalho, principalmente esse trabalho de oração, e eu acho que é isso que Cristo, né, nos pede, que a gente se entregue e que assuma essa obra, principalmente porque a gente tem um compromisso com Ele, né? Então, eu acho que o que nos sustenta na constância é ter consciência de que a gente tem um compromisso com Ele. A gente firmou esse compromisso de alma. Então, isso está acima de tudo.